essa bandeira aqui. E muito obrigado a todo mundo que veio, é isso aí. E agradecer também a galera do Coletivo Primitivas aí, a Bruna, a Scarch, a galera, e todo mundo que veio. Aê! E o Rogério também me deu uma cerveja agora, muito obrigado. É isso aí. E quem quiser conferir aí, tem uns discos ali também, tem o disco do Munhoz. Tá rolando os discos ali, ó. Tem o disco do Munhoz também, da galera. E tem disco meu, e tem disco aí do Pedrinho também. E é isso aí. Galera, uma música agora do cara que me pra caralho, chamado Ace Watkins. Ele já tocava isso, nesse formato monobanda, desde os anos 50. Na verdade, pra mim, ele foi o primeiro punk a existir. Não sei. Deve ter uns punks já na Idade Média, sei lá. Não, é, o punk existiu há muito tempo, acho. Mas esse cara, ele realmente era bem louco. Vamos lá, então.